O governo municipal de Catunda, prefeita Ravena Lima, seu esposo Hernani Lima, Ocean Vasconcelos, senhor Manuel Louro e Douglas Lima realizaram a 9ª edição do Torneio do Trabalhador. Este ano, com muitas inovações e a grande organização, milhares de catundenses viram a bola rolar durante os 4 dias que antecederam o Dia do Trabalhador. Sábado, o futebol feminino contagiou a torcida e as meninas do Sabonete Futebol Clube foram campeãs. E a bola rolou para o Futebol Master no domingo, dia 29 de março. Toda a experiência de quem no passado fez acontecer e o campeão foi o preparado time da Barrinha, que nos pênaltis ergueu a taça. Segunda, dia 30, foi a vez do torneio municipal, onde o Entre Montes levou o título e a torcida delirou. Mas a festa continuou no feriado do Dia do Trabalhador. Milhares de torcedores das cidades de Monsenhor Tabosa, Santa Quitéria e Nova Russas se uniram ao povo de Catunda e não deu outra. Festa no futebol. Com a presença da prefeita Ravena Lima e seu esposo Hernani Lima e várias lideranças regionais e estaduais, foi só alegria. Secretário do Estado Mauro Filho, o deputado Jeová Mota, também se fez presente. E o título ficou com Juventus de Monsenhor Tabosa, atual campeão da competição. A premiação aconteceu com muita festa e as atrações como Valcélio do Paredão e Neuri Farias. Parabéns, povo de Catunda! É a festa do futebol que move a gente. Afinal, somos todos brasileiros. Apoio Governo Municipal de Catunda. Família Hermano. Realização Ocean Vasconcelos, Manuel Louro, Douglas Lima e Diretoria de Esporte de Catunda.